E aí, galerinha? Bom dia, boa tarde, boa noite. Depende da hora que você está assistindo esse vídeo, pode ser bom dia, ou boa tarde ou boa noite. Para mim está sendo boa tarde. São 14 horas e 30 minutos. 19 graus aqui em São Paulo, aqui na região de Santana, com a EMB. Fazer um vídeo aqui para vocês. Vamos passar aqui, cortar o centro de São Paulo aí, destino à Zona Sul. Aqui é o aeroporto de Mac. Quem não conhece São Paulo, e aí pessoal, bora viajar? Em 200 metros, na Praça Campo de Bagatelle, pegue a Faz tempo que eu tô querendo viajar pra Bahia, mas toda semana agora a gasolina inventa de aumentar aí 10, 20 centavos. Aí não dá, né, gente? Só no nosso, com o mesmo da Atena, só no nosso. Será possível que não vai parar de baixar essa gasolina? Toda semana aí tá aumentando. E o doido pra viajar. Saia da rotatória para corredor. Assistido uns vídeos aí dos pessoal aí que viajaram aí. De acesso à Lapa. É, nessa negócio tá subindo gasolina aí, os caras falaram que os vídeos do pessoal aí, gasolina de R$6 e depois pegue a Avenida Assis Chateaubriand. R$6,50, né? Aí você vai pagar aí na, você pegar a estrada aí nesses próximos dias aí. Aí não é mole não, né? Quase R$7, velho, a gasolina aí, acho que no Rio de Janeiro mesmo, acho que tá beirando esse preço. Eita! O GPS mandou ir pela Marginal Tietê, né? Direto, aí eu inventei de passar aqui pro centro pra fazer esse vídeo. E olha aí, pegar trânsito. É isso aí, pessoal. Bora viajar. De carro mil ainda, hein? Dando uma ajeitada no meu carrinho aí pra ver se eu pego a estrada, mas gasolina tá subindo desse jeito, não tem condições não, melhor ir de trem. De avião, você vai comprar passagem de avião, tá caro agora. Se você pegar uma passagem de avião agora pra Salvador, você vai pagar em torno de R$1.000 só pra ir, velho. Tem o ônibus da Gontija, não sei nem quanto tá custando. Também não deve estar barato não, né? Ah, rapaz, que trânsito é esse, uma hora dessa? Quero deixar aqui um abração aí para todos os inscritos do canal e quem puder aí dá um like para fortalecer o canal aí, para a gente poder continuar aí fazendo vídeo aí.
se você é um que nem eu, que tem carro mil e já pegou rodovia aí, já fez viagem de carro mil, seu carro mil, Curva suave à ponto esquerda zero, na Avenida Santos Dumont. comente aí. Deixe seu comentário aí, você que já viajou de carro mil aí na Bahia, para Recife, ou Ceará, ou Paraíba. Deixe seu comentário aí, fala aí como é que foi a experiência de viajar num carrinho aí, 1.0. Eu mesmo já fiz plano, né, de viajar com esse carrinho meu. Tem pouco tempo que eu peguei ele. Eu tinha um golzinho, né? Meu golzinho ficou velho demais. O golzinho eu fiz umas 10 viagens lá pra Bahia. Só que o golzinho era motorzinho AP, né? 1.6. Bem basicão mesmo. Tinha nada de conforto. Mesmo assim, eu fiquei uns 10 anos com Em ele e todos os 500 10 anos metros, eu curva suave à direita na corredor ia pra norte-sul Bahia da com ele. Avenida Santos Dumont. Aí eu ia comprar um Celtinha aí, completo, aí na época não achei. Quando eu achava era muito caro, né? Os caras queriam aí 15, 16 mil reais aí num carrinho velho. Muita coisa pra fazer. E no fim é fraquinho também, né? Um Celtinha 1.0 é fraquinho. Aí fidei pra não ficar de pé, fidei comprando esse casinho. Aí o casinho comprei Curva suave à só o pó direita da na corredor rabiola. norte-sul, Sabe o Avenida que Santos você Dumont. comprar um carro na agência e você tem que Em fazer quase 600 tudo? metros, pegue a saída à esquerda em direção a Anhangabaú. Aí é o que tá, aconteceu comigo aí. Aí eu tô ajeitando os pouco a pouco. Então, vou aproveitar agora, eu vou lixar ele. Ainda tem umas coisinhas pra fazer ainda, mas os básicos mesmo eu já fiz. Acho que já dá pra pegar a estrada com ele já. O ruim é a gasolina, né? Gasolina cara. E o carro mil na rodovia, acho que não é muito econômico. Não é muito econômico, né? O pessoal fala que você pegar um carro mil, você querer pisar mesmo, botar pressão, no fim ele vai beber mais do que aí 1.3, 1.4, 1.6. Vai fazer o quê, né, pessoal? É o que eu tô tendo no momento. Carro agora, estamos no mês de setembro, né? O carro agora tá um preço alto, né? Quem tem carro velho não tá vendendo. Porque acho que tá em falta aí carro zero no mercado, né? Então os carros usados tá muito caro agora. Quem tem não tá vendendo. Quem sabe se vender, for comprar outro, vai pagar caro. Só vai melhorar os carros agora, o preço do carro só vai melhorar quando as fábricas começar a botar carro zero aí no mercado. Aí os velhinhos caem de preço. Aí por enquanto, pessoal, por enquanto tá embaçado. Agora o que eu tô mesmo pé da vida é que esse negócio de gasolina toda semana tá aumentando. A gente planeja aí fazer umas viagens aí, né? Pegar a rodovia e os caras ficam aumentando esse MS aí. Esse que merda que é isso? Até parece, né, que os poços de petróleo tá secando, né, para combustível ficar tão caro assim.
acho que é política mesmo, né? Política mesmo. É pior que é uma política mundial. Porque graças a Deus tem bastante petróleo aí. É uma coisa que Deus deixou aí. Mas como o homem sempre é ganancioso, né? Estamos aqui, é aonde mesmo, né, que eu tô? Aqui a Passarela Heitor Pinto e Silva. Estamos aqui no Vale do Angabaú. Aquele viaduto ali é o viaduto do Chá. Angabaú mais na frente aí. Eu tô na dúvida aqui se eu vou corredor norte e sul, ou se vou aqui pela 9 de julho e pega a Marginal Pinheiros. Acho que eu vou seguir pelo norte sul. Corredor norte sul sai lá no Ibirapuera lá. E começou a garoar. Acho que o vídeo não vai sair legal não. Deixa eu acender a lanterna. Tava dando com a lanterna apagada, né? Pois é, pessoal, já fiz um monte de coisa nesse carrinho para deixar ele assim, né, pronto para ir para qualquer lugar, mas sempre aparece uma coisinha. Ó, eita nós, olha lá. O limpador de para-brisa aqui já tem que trocar, tá vendo? Você viajar assim já não dá. Você vai viajar, você já tem que trocar essa palheta aí, ó. E ela não é tão velha não. Mas já não tá. Já não tá limpando o para-brisa direito. Aí se você pegar uma rodovia e de repente cair chuva, você tá ferrado, você não vai enxergar nada. Olha a bandeira do Brasil. É, vamos pegar aqui a esquerda, Avenida 23 de Maio. Talvez esteja melhor aqui o trânsito. Eu ia pela 9 de julho. Tá ruim a borracha, viu? Puta merda, olha. Aí eu tinha botado quatro calotinhas nela, né? Quatro calotinhas eu tinha botado nele. Aí ontem eu passei, ontem eu passei aqui, ó. Olha, vendo aquele buraco ali à minha esquerda? Aí no que eu passei a roda ali dentro, aí só vi a calotinha voar. Aí eu tô passando aqui olhando pra ver onde é que ela tá, já cataram ela. Aí agora só tô com três calotas. E é calota daquela de você tirar a roda e segurar com os parafusos. Mesmo assim, naquele buraquinho ali. Isso é o mal de quem anda na cola do carro da frente, né? O carro da frente desviou e aí eu não deu tempo de eu desviar, eu findei batendo. Aí eu só vi quando a calotinha voou. Mas acontece, né? Você viajar assim nas estradas, às vezes. Você chega no destino, só chega com duas, três calotas, vez passa no buraco, elas avoam. Mas só que a minha não é daquelas de encaixar. A minha é daquela que você tem que tirar os parafusos da roda e coisar. A borracha tá uma merda, tá vendo? Eu vou ter que trocar. E essas negócios de borracha assim, você tem que colocar da melhorzinha um pouco, né? Porque tem umas aí que não vale nada. Só limpa umas três vezes e depois já começa a não fazer mais nada, faz a embaçar.
Hoje é quarta-feira. Mais um dia de trabalho. E agora estamos indo para casa. Aí se você estiver curtindo o vídeo aí, ó, deixa seu like. Me ajuda aí, velho. O negócio tá osso. Estamos na 23 de maio, quilômetro 08, sentido bairro. Se você virar aqui à direita, você vai para Bela Sintra. Um salve aí para todos os inscritos aí do canal. Um abração aí para todos. Vinte e três de maio. Então, pessoal, eu já estive assistindo aí uns vídeos aí que alguns Gardena colocou aí, de cara que viajou com carro mil. Teve uns aí que viajou de cá, desses, mas só que ele é o carro novo, né? O meu é o carro velho. E cara que já viajou com um carrinho desse aí que vai na minha frente aqui, ó. Olha como tem bastante, né? Cá, né? Esses cá de três canecas aí. Outros já viajaram de Palio 1.0, outros de Celta. Tem uns aí que já viajou de Corsa Windo 1.0 também, 1.0 também. Daqueles velhinhos lá, dos primeiros lá. Eu ainda não tenho muita experiência assim com esse carrinho meu. Porque esse casinho, né, ele é bem fraquinho, ele só tem 63 cavalos. Eu já viajei assim, peguei rodovia com paliozinho 1.0. Paliozinho 1.0, na hora que pega a embala, ele vai embora. Mas e quando assim, quando pega a subida, ele cai um pouco. E se tiver pesado, ainda piorou ainda. Aí vem dois motoqueiros atrás de mim. Aí um fica aqui na minha esquerda e outro aí resolve ultrapassar pela direita. Aí eu não sei o que que eu faço. Se eu abro o espaço aqui pro outro passar, aí eu acosto o outro. É, ó. Até que deu uma melhorada aqui, ó. Segura o freio, Zé, porque ali tem um radar. Aqui é 60 por hora. E aí, será que tá gravando? Não dá pra saber, porque a câmera, ela conta 3 segundos e ela se apaga, né?
trocar a palheta. Tem um radarzinho aqui. 60 por hora. Dá pra eu pegar aqui o túnel também e sair lá no Morumbi, mas acho que vou por aqui mesmo. Aí eu preciso comprar a palheta, rapaz. Talvez eu já desça aqui e vou direto até o Mercado Carro. Socorro. Então vamos direto aqui então, vamos ver se dá pra filmar até lá. Até Socorro. Eu ia pegar aqui Ibirapuera. Ibirapuera aqui à direita. Aí se eu seguir aqui direto também pelo Astro Luiz, eu vou sair lá no Socorro. Aí pelo menos eu acho que tem menos farol. Seguindo aqui direto, sai na. Pra quem não conhece, seguindo aqui direto, sai na Marginal Pinheiros. Polícia parou o cara da perua ali. Horas 54 minutos em São Paulo. Estamos indo para casa. Ford casinho. Eu pensei que era só eu que fazia vídeo de casinho, mas já vi outros caras aí que postaram vídeo aí também de casinhos caseiros que tem aí. Mas é longe em Santana, trabalhando lá em Santana, né? Mas tem que atravessar São Paulo todinho para quem mora aqui na Zona Sul. Tem que atravessar São Paulo todinho para ir lá trabalhar lá em Santana.
Mais um radarzinho aqui, ó. Eu tinha um radar boot. Aí eu desinstalei ele porque o celular ficou muito cheio. Mas ele é bom, viu? Acho que eu vou ter que... Não sei o que eu vou fazer pra instalar de novo, porque o celular tá com a memória cheia já, tanto aplicativo. Em 3 km pegue a saída em direção à Avenida R. Marinho, Jabaquara. Ih, rapaz, agora não sei se eu pego a... Vou pegar Roberto Marinho. Lá na frente. É que tá andando. Eita nós, tempo hoje tá nublado, fazendo 17 graus aqui, ó, lá no outro tá 19. Tem que ir lá no mercado cá, meu Deus. Não tava querendo ir não. Sempre gosto de ir lá no dia de sábado, mas dia de sábado é correria, tá sendo correria. E também é cheio lá, dia de sábado lá é lotado. Acho que hoje é menos. É, vamos lá pessoal, vamos lá, vamos ver se dá para ir descer até lá. Estamos a caminho. Dá na mesma do que eu virar aqui à direita, pegar a Marinho. Aí depois pegar a Marginal de volta. Ver onde eu vou virar aqui à direita. Vire à
à direita na rua Laplace e depois vire à direita na rua Emboabas. Até que limpou a palheta, mas no momento, se pegar uma chuva forte, aí não limpa nada. Táxi, compre seu carro. Compra, mas ninguém tem para vender, né? Aí, pessoal, a gasolina aqui 5,59, 5,60, né? Acho que é o lugar mais barato que a gente acha aqui em São Paulo. Vire à direita na Avenida Dória. É 5,60. Direção à Marginal Pinheiros e depois curva acentuada à direita na Avenida Professor Vicente Hall. Curva acentuada à direita na Avenida Professor Vicente Hall. Virar lá em cima, lá. Direita. À direita. Vire à direita na Praça Ministro Pedro Chaves, Avenida Washington Luiz. Continue em Avenida Washington Luiz por 1,5 km.
aqui é Osto Luiz. Seguisse direto lá. Eita, nós! Sai daqui, buraqueira! Acabei de trocar os batentes desse amortecedor. Pedacinho aqui apertado. Não sei se o ainda tá gravando. Tá trânsito. Interbagno. Oi, ai. Abriu. Vamos que vamos. Em 200 metros, vire à direita na rua Belterra. Vire à direita na rua Belterra. A mulher tá mandando virar direita, que eu esqueci que botei pra ir pra casa. E aí resolvi mudar a rota. Aí ela tá toda hora aí tentando me mudar. Pô, aqui tem muito farol, ó. Em 400 metros, vire à esquerda na rua Darwin. Vire à direita na rua Leme do Prado.
Ai, me lasquei, me lasquei. Esse cara foi rápido. Estamos quase chegando. Dezenove graus aqui, ó, na zona sul. Estamos chegando no mercado cá. Um salve aí pro Lima Mil, com seu Ford prateado. Ele sempre anda por aqui, por esses trechos aqui, ó. Se eu ver algum Ford prateado aí, com certeza é ele. Isso aqui é idoso, mano, que tá aqui, ó. Botoqueiro. Facilitar, você derruba aí um motoqueiro aí, que abre o farol e vem com tudo. Vire à direita na rua Bruges. Acho que eu virar aqui à direita. O mercado cá fica logo aqui. 200 metros, vire à direita na Avenida das Nações Unidas, Marginal Pinheiros. Não sei se é contramão aqui. Aqui não. Vire à direita na Avenida das Nações Unidas, Marginal Pinheiros. Vire à direita na Avenida das Nações Unidas, Marginal Pinheiros. Achei uma vaguinha aqui.
pessoal. Cheguei no mercado cá. Encontrei o que eu queria. Carro sujo. É isso aí, pessoal. Encontrei o que eu queria. Que é as paletas, ó. Que a gente vai entrar mesmo em época de chuva, né? Então tem que trocar as paletas. Tá certo? E também encontrei o que eu queria, porque tinha até um cara aí comentando aí no YouTube aí onde é que encontraria os farol de milha, né? Do casinho. Aí eu comprei pela internet, só que aí veio faltando as lâmpadas, né, ó. Aí vim aqui, ó. Vim aqui no mercado cá e encontrei essa aqui, ó. Eu vou botar essa. Que eu comprei pela internet lá, pra apanhar no paralama, né, veio com os cabos, tudo. Mas só que veio faltando, né, essas duas lâmpadas aqui com os conector. Tem a da Xenon, custa R$ 90. Essa aqui, como é simples, foi R$ 70 aqui no mercado Cal. Agora para casa instalar. Botar aqui no Fordinho K. Valeu, pessoal. Se você gostou do vídeo aí, deixa o seu like. Tamo junto, é nóis. Vamos que vamos.